Vou botar um pouco de lenha nessa fogueira aí, mas não nessa fogueira de fogo, na fogueira política mesmo. Não sou muito de falar de política aí, porque política é uma coisa complicada hoje a gente comentar, falar. Tenho minha ideologia própria, mas deixa pra mim. E no Brasil as pessoas estão muito politizadas, né? Até pela descentralização das informações, né? Antigamente era tudo centralizado, né? Rede Globo, você só tinha informação de um lá, ela, de certa forma, ela manipulava o povo, né? Para lá ou para cá. E hoje em dia não, com a internet, informação descentralizada, as redes sociais, todo mundo se comunica com todo mundo, né? O que é muito bom, né? Então você consegue formatar uma opinião mais própria, né? E assumir uma posição. Então, mas essa questão do Trump aí sobre essas tarifas, que é um assunto que está em voga no país, se falando, as pessoas estão apavoradas com isso. Apenas que no mundo da geopolítica não existe bonzinho. Essa história de que o Trump está querendo salvar a democracia, isso não existe. O que existe é que o Brasil está muito pautado na China, né? A China está vindo para cá. Agora, inclusive, falando da China, ela quer construir uma rodovia de leste a oeste, né? Do Atlântico ao Pacífico. Mas não porque ela quer, tipo assim, desenvolver o país, quer ser bonzinho com o país. Não. Ela tem interesses próprios, né? Entre os quais ela quer escoar a sua produção sem depender do Canal do Panamá. O Canal do Panamá, você sabe, né? Ele foi construído pelos americanos, mas os americanos deram depois para a China, para os chineses. E agora eles estão retomando novamente o controle do Canal do Panamá. E os chineses não querem ficar na mão dos americanos, né? Então a rota de passagem, que era até feita pelo Canal do Panamá, até vai continuar sendo feita, mas a China quer usar a rede férrea aqui, no nosso continente, utilizando o Brasil, para escoar a sua produção, né? Então isso faz parte, é o mundo da geopolítica, né? Não tem muito o que se indignar. Em outras contas, vai ser bom, porque vamos ter uma linha férrea aqui que vai escoar nossa produção, né? Junto com a da China. Mas o que o Trump está mirando mesmo é essa parceria que o Brasil está fazendo com os chineses, né? Tem seu lado bom, tem seu lado não tão bom, né? Pela dependência, né? A gente não sabe até que ponto a China vai monopolizar, né? Controle tudo depois. Agora, acaba que, de um jeito ou de outro, né? Nosso país, apesar de ser uma das grandes economias do mundo, né? As 10 maiores economias, em relação às grandes economias, tipo a China e os Estados Unidos, não somos nada, né? Sempre seremos província, né? Então, a gente vai se adaptando, se moldando às regras do mundo, né? Muito embora tenha a nossa soberania, mas soberania, ela é uma narrativa que ela vai até o momento em que a questão econômica fala mais alto, né? Aí a narrativa, ela se molda, né, aos interesses de um ou de outro. É um assunto polêmico, complicado, mas só para dar uma palhinha aí do momento atual aí. Vamos ver onde é que as coisas vão nos levar, né? Enquanto isso, a gente vai botando lenha na fogueira.